Porque os lábios ficam ressecados. Na maioria das vezes, os lábios ficam secos por causas relacionadas ao meio ambiente ou hábitos prejudiciais. No entanto, lábios secos e rachados também podem ser causados por problemas de saúde um pouco mais complexos. Os motivos do ressecamento dos lábios são muito variados, e a maioria tem a ver com fatores externos que afetam essa região do rosto. Raramente, essa secura está relacionada a problemas de saúde mais sérios. Geralmente, o ressecamento dos lábios é um problema com consequências fundamentalmente estéticas. Para a maioria, os lábios são mais atraentes se permanecerem úmidos e mantiverem a sua cor viva. Se parecerem rachados, adquirem uma aparência envelhecida. Em geral, resolvem-se esse problema com medidas simples e caseiras. No entanto, em alguns casos, a situação pode se complicar e causar dor e até sangramento. Portanto, se os lábios estiverem secos, é melhor prestar atenção ao problema e aplicar os cuidados necessários. Ressecamento dos lábios. A maioria das pessoas, homens e mulheres, já tiveram os seus lábios ressecados em algum momento de suas vidas. Além do ponto de vista estético, o importante é especificar a causa dessa situação e evitar que ela provoque desconforto adicional ou complicações desnecessárias. Os lábios ficam secos, porque há perda de óleos naturais e lipídios na camada externa dessa área. Isso leva a uma falta de hidratação, que causa rachaduras nos lábios. Se essas rachaduras se tornarem muito profundas, podem surgir problemas mais sérios, como fungos ou feridas. Principais causas do ressecamento dos lábios: O mais comum é que os lábios fiquem secos devido à ação de fatores externos ou ambientais. Nestes casos, basta evitar o agente ou o estímulo gerador para que o problema se resolva. Os principais fatores pelos quais os lábios ficam secos são os seguintes: baixas temperaturas. Durante o inverno, ou quando está muito frio, é comum que os lábios fiquem secos. Eles não têm glândulas sebáceas e, portanto, não produzem óleos protetores naturais. Pelo mesmo motivo, eles ficam irritados e racham. Raios UV. Quando nos expomos ao sol sem a proteção adequada, nossos lábios podem ficar secos, feridos ou queimados. Os lábios são sensíveis aos raios ultravioleta. Passar a língua nos lábios com frequência. Às vezes, os lábios ficam ligeiramente secos, e criam uma leve sensação de desconforto. Para aliviá-la, Algumas pessoas passam a língua para umedecê-los. No entanto, isso só aumenta o ressecamento devido à ação de uma substância chamada lisozima, que está presente na saliva. Respirar pela boca. Isso ocasiona a boca seca que, por sua vez, causa o ressecamento dos lábios. O uso do tabaco. O tabaco pode irritar e secar os lábios assim como chicletes e outros produtos, como alimentos muito doces, café ou comidas muito salgados ou picantes. Alguns medicamentos. Um dos efeitos colaterais de alguns medicamentos é o ressecamento dos lábios. Outras causas do ressecamento dos lábios. Às vezes, os lábios ficam secos por motivos que exigem mais atenção podem ser estados temporários, mas que acarretam um certo risco. Em outras ocasiões, tem a ver com patologias que causam esse efeito. Vejamos a seguir quais podem ser. Desidratação. Lábios secos, especialmente se acompanhados de boca e olhos secos, são sinais de desidratação. Ela pode ser de vários níveis, e os mais graves são perigosos para a saúde e até para a vida. Reação alérgica: Alguns alimentos ou produtos cosméticos tornam os lábios inchados, irritados e rachados. A reação alérgica também pode ocorrer devido a algum elemento do meio ambiente. Infecção por fungos. Quando os lábios secos são acompanhados por rachaduras nas comissuras, é mais provável que seja uma infecção por fungos. É melhor hidratar, se o suficiente, e evitar passar a língua ou morder os lábios. Falta de vitaminas: A falta de vitamina B2 afeta o metabolismo da gordura e desequilibra o nível de aminoácidos no sangue. Lábios inflamados e rachados podem ser um sinal de falta dessa vitamina. Excesso de vitamina A. Os lábios secos também podem ser um sinal de excesso de vitamina A. Muitas vezes, isso ocorre pela ingestão de muitos suplementos dietéticos. Se houver muita vitamina A, tanto os lábios quanto a pele terão uma aparência ressecada. Doenças subjacentes. Algumas doenças causam lábios secos, especialmente diabetes e doenças autoimunes. Conclusão: Na maioria das vezes, os lábios ficam secos devido a fatores ambientais. No entanto, às vezes podem ser o sintoma de doenças subjacentes, reações alérgicas ou do uso de certos medicamentos. Portanto, se o sintoma persistir, ou se vier acompanhado por outras manifestações clínicas, é importante consultar um médico.